Ele ia ver? Cadê? Cadê? Cadê o brinquedo? Cadê o brinquedo? Cadê o brinquedo? Cadê? Cadê? Cadê o brinquedo de Ari? Ari! Achou o brinquedo? Ari, achou o brinquedo? Eu sou a Ari, eu achei o brinquedo. Cadê o brinquedo? Vira-lata. E eu? Dá brinquedo? La lata. Tá bom? Bora, Dio. Bora. Quem é, Leo? Pipi, pipi. Gordinha. Nhoni. Preguiça. Não. Nhoni. Preguiçosa. Melhor. Beijo. Tá bom.